Alô galera, aquele abraço! Seguimos falando de série C do Campeonato Brasileiro. Por mais incrível que possa parecer, o Pai Sandu ainda não subiu. O Pai Sandu perdeu de virada em casa, no Mangueirão, nesse domingo para o Amazonas, por 2 a 1 O Mário Sérgio marcou para o Pai Sandu. O Igor Bolt empatou o jogo para o Amazonas. E o Sassá, goleador da Série C, com 17 gols, fez o gol da vitória. Amazonas, para mim, já está na Série B da próxima temporada. Eu vou explicar o porquê. Não matematicamente, pessoal. Ainda não. Vou dizer porquê. Considero que o Amazonas já está classificado para a Série B. De novo, não matematicamente, não na calculadora. E o pai Sandu, hein? Volta Redonda e Pai Sandu, próximo sábado, dia 7 de outubro, 6 da tarde barra noite, em Volta Redonda, valendo vaga para a Série B. O Pai Sandu que jogava contra o Amazonas pelo empate, para subir, de forma matemática, vai jogar até por uma derrota por um gol, contra o Voltaço, no próximo sábado. Fala sobre isso a partir de agora, sobre esta embolada que deu... Nesse Grupo C da Série C do Campeonato Brasileiro Sempre para a KTO, onde a diversão acontece Deixa eu passar primeiro aqui a classificação Depois eu falo do jogo aqui, da derrota do Pai Sandu em casa para Amazonas o Torcedor do Pai Sandu esperava que No jogo do sábado, o Botafogo da Paraíba, o Belo Fizesse frente para o Volta Redonda Que desse vitória do Belo, ou empate E deu vitória do Volta Redonda se o Volta não tivesse vencido no sábado, o estaria classificado matematicamente no acesso no sábado. Pô, não deu. Volta venceu. Então, com o um empate em casa desse domingo contra o Amazonas, garante matematicamente a vaga e perdeu o jogo. Paissandu 10, Amazonas 9, Volta Redonda 7. E o já eliminado Botafogo com 3 pontos na tabela. Não sabemos quem vai subir. Dois desses três, Paissandu, Amazonas e Volta Redonda, sobem. Para a Série B da próxima temporada. E um deles, obviamente, vai ser o campeão da chave, o primeiro colocado do grupo, e consequentemente vai enfrentar o Brusque de Santa Catarina em dois jogos e de volta para definição de quem será o campeão da Série C desta temporada. Mas quer dizer que nesse momento, para Sandu, para Amazonas e Volta Redonda, o mais importante é subir né? é garantir a vaga, o acesso para a Série B da próxima temporada. Então vamos lá, vamos por partes. Próximo sábado tem 6 da tarde a rodada. Volta Redonda e Paysandu, Amazonas e Botafogo da Paraíba. Botafogo já eliminado. Deixa eu começar com o papão, que está na frente aqui, tem 10 pontos. O Paysandu, pessoal, pode perder por um gol de diferença para o Volta Redonda. Mesmo perdendo por um gol de diferença, aí pode ser 1x0, pode ser 2x1, pode ser 10x9, não, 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 não interessa. Pode perder por um gol. Garante o acesso. Vou explicar o porquê. Parçadu perde por um a zero. Aí ficam um sandu e volta redonda. Ambos com 10 pontos. Ambos com 3 vitórias. Volta tem duas vitórias, vai 3. Saldo menos um por volta. Saldo positivo 1 para o Pai Sandu. Então o sobe pelo saldo de gols. Por quê? Se o Amazonas venceu o jogo aqui, por exemplo, certo? O Patal venceu o jogo, vai passar para o Paysandu e volta redonda. Não, não, não importa, velho. Né? Porque o Paysandu na pior das hipóteses, se perder por um gol de diferença, na pior das hipóteses o Paysandu vai ser segundo colocado. Então, o Paysandu joga por vitória simples, por empate ou até mesmo por derrota por um gol de diferença. Aí sobe para a Série B. Depois eu falo do Amazonas, que para mim já subiu. Volta redonda. Volta redonda só depende dele. Mas, para depender só dele, tem que vencer o jogo por dois gols de diferença: 2x0. Se o Volta vencer por 2x0, aí não vai interessar o que acontecer em Amazonas e Botafogo, por quê? Se o Volta Redonda vencer por 2x0, Paysandu e Volta Redonda vão empatar em todos os critérios: pontos 10x10, 10. vitórias 3x3, 3. saldo vai ser 0x0. Gols marcados. 7x7. 7. Mas vamos empatar em tudo. Mas aí, o Volta sobe, vai ficar na frente do Sandu por ter vencido o jogo. Primeiro turno, Sandu e Volta Redondo terminou empatado. Em Belém, 1x1. 1. O Volta vence o segundo jogo por 2x0. Empata na classificação geral aqui. Sobe o Volta e fica o Paysandu. Então, o Volta só depende dele. Se vencer por 2x0, garante vaga. Se o Volta vencer por 1 a 0 atenção, se o Volta vencer por 1 a 0 pessoal do voltaço aí, se o Volta vencer por 1 a 0 só sobe o volta redonda se o Amazonas não vencer o Botafogo. Certo? O, não, não se, perder o Botafogo, é isso, é o produção. Confira pra mim. O Volta, se vencer por 1 a 0 pra ele subir, o Amazonas tem que perder o jogo pro, pro, pro Botafogo, é isso, né? É isso aí, então tá, ó. Então, seguinte, volta redonda. Se vencer por 2 a 0 garante a vaga. Se vencer por 1 um a 0 o volta só sobe se o Amazonas perder em casa pro, pro Botafogo. Tem que perder. O Amazonas tem que perder em casa pro Botafogo. Ok? Agora por que eu acho que o Amazonas já está classificado? Mesmo não estando. Só tem uma combinação para o Amazonas ser eliminado. Foi justamente essa que eu passei agora pro Volta Redonda. É o Amazonas. Perder em casa pro já eliminado o Botafogo, e o Volta Redonda vencer o jogo. Certo? Só dessa forma. O Amazonas será eliminado. Primeiro ele tem que perder pro Botafogo. E depois o Volta tem que vencer o jogo. Se o Amazonas perder para o Botafogo e entre volta redonda e der empate, ou se o Paysandu vencer o Volta Redonda, o Amazonas, mesmo perdendo pro Botafogo, ele garante a vaga. Quando a bola rolar para Amazonas e Botafogo, independentemente do que estiver acontecendo entre Volta Redonda e País Sandu, o 0 a 0 aqui entre Amazonas e Botafogo vai estar dando a vaga ao Amazonas. Então, simplificando: País pode até perder por um gol de diferença. Amazonas joga pelo empate. Volta Redonda, se vencer por dois ou mais gols de diferença, sobe. Cada um só depende de si. O País podendo até perder por um gol. O Amazonas jogando pelo empate e o Volta precisando vencer por 2 a 0. Só depende deles. Se o Paysandu perder por até um gol de diferença, só por um gol de diferença, sobe. Só depende dele. O Amazonas, se empatar, sobe. Só depende dele. Pode vencer também, claro. Volta Redonda, se vencer por dois ou mais gols de diferença, sobe. Só depende dele. Façam suas apostas. Quem vai subir? Que grupo embolado, pessoal. Paysandu, Amazonas e Volta Redonda. Dois dos três sobem. Para fechar, Pai Sandu e Amazonas. A festa estava preparada para o mangueirão para que o Pai Sandu garantisse, depois de cinco temporadas seguidas na série C o acesso para B. 2019, 2020, 2021, 22 e 23. Festa do acesso adiada. O time treinado pelo Hélio dos Anjos, só que hoje foi o Guilherme dos Anjos que acabou comandando a equipe à beira do gramado, porque o Hélio estava com presa de automática, não, não treinou a equipe, à beira do gramado. Começou para cima, Mário Sérgio de cabeça no começo do jogo já perdeu a chance. Aí teve um pênalti para o Amazonas aos 14, o Diego Torres foi derrubado, só que o VAR disse para o árbitro que foi fora da área, então consequentemente falta para o Amazonas, pênalti anulado, falta para o Amazonas. Aos 24, o Mário Sérgio fez o gol do Paysandu. 22 gol do Mário Sérgio na temporada de 23. Goleador absoluto do Paysandu na temporada. 1x0 para o Papão. Papão jogava pelo empate para garantir a vaga, o acesso, imagine só, estava ganhando o jogo. Aos 42, o Sassá empatou para o Amazonas. Gol anulado. Sassá estava em posição irregular. E aí, aos 44, o Igor Bolt, Vai valendo. Fez o gol de empate 1 um a 1 um, entre Paysandu e Amazonas. Até aí tudo bem. O empate dava ainda ao Paysandu a vaga antecipada. Aos 11 do segundo tempo, o Sassá marcou o seu 17º gol na CDC e deu a vitória ao Amazonas. Amazonas 2, Paysandu 1. Um. Inacreditável. O Paysandu jogava, aspas, no sábado com a camisa do Botafogo da Paraíba contra o Volta Redonda. Vitória do Botafogo ou um empate serviam, os dois resultados serviam para o Pai Sandu subir no sábado, deu volta redonda, festa adiada. Jogando em casa contra o Amazonas, por dois resultados para subir: vitória ou empate. E acabou perdendo em casa. Mas de qualquer forma, o Papão joga até por derrota, repetindo aqui, ó. O Papão pode até perder por um gol de diferença para o Volta Redonda. O Amazonas joga pelo empate contra o Botafogo e o Volta Redonda. Se vencer por dois gols de diferença, garante. O acesso independente do que acontecer aqui entre Amazonas e Botafogo da Paraíba. Vai ser uma rodada emocionante, contagiante. Uma rodada quente no próximo sábado. Tchau.